uma fria noite de segunda-feira, o crepitar da lareira iluminava o aconchegante chalé, criando sombras dançantes nas paredes de madeira. O vento suave sussurrava lá fora, enquanto o calor das chamas abraçava o ambiente, convidando a momentos de reflexão e tranquilidade. O aroma do pinho e da madeira queimada preenchia o ar, e cada instante se tornava especial, prometendo histórias inesperadas e memórias duradouras sob o teto acolhedor deste refúgio encantado. Boa noite a todos! Que a paz e o descanso da noite venham acalmar os corações e renovar as energias para a semana que se inicia. Desejo a todos uma noite tranquila e que a semana seja repleta de momentos de felicidade e realizações. Durmam bem e sonhem com coisas boas.